Tá vendo esse sambão aqui atrás? É pra receber a militância do Geraldo Alckmin. Sabe que o candidato dele ao governo é o Dória no momento, mas você tá aqui com a camiseta do Márcio França convicto. Lógico, é. Eu não ligo muito pra partido, eu acho que quem for fazer o melhor, a gente vai votar. Então, eu fui convocado para vir aqui. Não teve muita escolha hoje, né, seu Anjo? Não, porque politicamente a gente tá apoiando também. Ela tá com a mochila. Trouxe o banquinho da Ana Beatriz. Não, pra mim não foi tão difícil, né? Porque ela gosta da bagunça, ela gosta de estar aqui na bandeirinha. Eu trouxe o banquinho dela que tá aqui. Então tá sendo bem tranquilo. Um beijo no coração de cada uma e de cada um de vocês. Você não obriga, você conquista.